estou aqui na Bela Vista. Olha aí, diretor, olha a Bela Vista aqui. Na rua Rui Barbosa, número 354, no restaurante show Itália Mia, da minha amada amiga e parceira do programa, Marcela. A gente vai bater um papo com ela, a gente vai mostrar o buffet. E hoje, o show, olha que legal, ó, do maestro Rogério Martins, que já esteve no nosso programa, o Elton John Cover, no Brasil. A gente vai bater um papo com o Rogério, a gente vai mostrar o show pra você, porque ele canta muito. E tudo isso no programa Giro da Gastronomia, aqui direto da Bela Vista, no restaurante Itália Mia. Vamos lá? Vamos conhecer a Marcela? Vamos conhecer a casa? Vem comigo. Meu amor. Que linda, obrigada. Prazer receber vocês, viu? Você tá linda, viu? Ah, obrigada. A Marcela é muito especial na minha vida. Ela é nossa parceira no programa. E eu tô muito feliz de estar aqui com você, nessa sua casa linda, porque você é uma batalhadora, você é uma guerreira. E eu sou sua fã. Ah, mas eu digo os mesmos sobre você, Raquel. Você é uma querida, sempre desde o começo. Obrigada. Tem esse coração que não cabe dentro de você. Obrigada mesmo. Eu quero primeiro te dizer que a tua casa é linda. Ah, que bom. Assim como você, né? Você tem muito bom gosto. É, e eu quero que você fale um pouquinho da história do Itália Mia. Quanto tempo você está aqui? Como é que surgiu essa Itália Mia na sua vida? Ai, olha, é uma história romântica, porém com muitas mudanças, né? Nós estamos aqui há 5 anos, no Bixiga, que é um bairro super tradicional, principalmente da cultura afro-italiana, né? Que é muito forte aqui. E, logicamente, eu como descendente de italiano, então, resolvi montar uma casa voltada para a gastronomia italiana. Porque você reunir 130, 140 pessoas para encher uma casa, é só com os eventos mesmo, né? Então, aí nós demos uma modificada, mudamos o serviço que era à la carte para um serviço de buffet, para ficar mais fácil para as pessoas poderem se servir mais rápido, porque como tem o show, então as pessoas elas têm aí um período de 2 horas, 2 horas e meia para jantar e depois assistir o show com calma. Eu quero chamar o lindo meu amigo maestro, vem aqui, olha como ele é. Gente, parecido. Olha que incrível. Gente, mas você me dá um abraço lindo, porque é muito bom estar com você novamente. Ah, olha que, lindo, que vocês dois são amados, obrigada, viu? Mesmo. Olha. Ah, não tem palavras. Descrever a Marcela. Eu tenho o prazer e a honra de tê-la como parceira no meu programa. Eu tenho. Já era para eu estar aqui com ela há muito tempo, mas aconteceram coisas. Eu fiquei doente, ela acompanhou minha história. E tinha que ser agora. Você vê que impressionante. Né? Você está 100% restabelecida, né? Num show maravilhoso, com essa olha, pessoa incrível. Olha, então tudo acontece na hora certa. Na hora certa. Tinha que ser hoje. Hoje. Então, olha, eu tô feliz de estar aqui ao lado desse maestro, Rogério Martins, que eu sou fã dele, já tive ele no meu programa. Ele canta muito, ele se caracteriza como Elton John mesmo. Então, eu já agradeço a você de estar no meu programa, estar aqui com a Marcela, porque você é maravilhoso, maestro. Eu tô duplamente emocionado hoje, e quem tem que fazer o agradecimento sou eu. Primeiro, por estar novamente no seu programa, e outra, estar novamente aqui no Itália Mia. Olha. Marcela, não tem palavras em descrever essa gentileza de pessoa boníssima. E você também. Olha, eu tive a oportunidade. Parabéns pelo programa, pela obrigada, audiência que você. Amado. Então eu estou emocionado por isso também, de estar num programa com muita audiência. Meu amigo. Parabéns também pelas novas fronteiras que vocês abriram com o programa. Né? Agora vocês estão também com a TV Guarulhos e TV Aberta. A TV Guarulhos e a TV Aberta. Já tive a oportunidade de assistir. Sou fã do seu programa, você sabe. Amado. E nossa, Marcela. Coração, né? Itália Mia, olha, para quem não conhece, vem. Fica
Posso falar o nome de uma concorrente? Opa! É do lado do Cê Que Sabe, que... Que é maravilhoso. É maravilhoso, é o Bruno. É o Bruno. Que também tá com o programa na TV aberta, junto que... com meu amigo Jorge Duran, que gravamos o programa dele essa semana. Pilotando fogão. Pilotando fogão. Assim. A Bela Itália. O programa. Olha que lindo. Ele faz um trabalho maravilhoso, o Bruno, que ele reúne todos os chefes com a Federação Italiana dos Chefes de Cozinha. Então todos têm um certificado de excelência. Inclusive o Francesco faz parte desse projeto, que é maravilhoso. Então, Bruno, realmente... Bruno, um beijo no teu coração. Você é maravilhoso. Agora, eu sou sua fã. Agora, Bruno, nada substitui a Raquel. Eu já provei a comida que ela preparou para mim, exclusivamente, quando eu fui no programa. Cara, não tem para ninguém. Obrigada, amado. Eu fico tão feliz. Essa chefe aqui não tem para ninguém. Meu amado. E vem cá, o que, que esse show promete hoje? Quantos sucessos aí? Lembra-nos alguns sucessos que você vai mostrar para o seu público hoje? Casa lotada, hein? É sempre uma surpresa, mas pode ter certeza que são só sucessos do Elton John, porque ele tem muito sucesso. Uma palhinha aqui para mim e para Marcela. Can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough to make kings and vagabonds believe the very best. Eu não posso esquecer de pedir para você passar um contato para shows. Opa! O nosso contato tá no Facebook, tem o site que é eltonjohncover.com.br, no Facebook também como Elton John Cover, ou Elton John Tribute, Tributo, Rocket Band, Elton John qualquer coisa vocês acham no Google. Contrate. Com Rogério Martins. Contrate, que ele é um sucesso onde ele pisa. Nesse jantar de hoje, você faz, como que é o sistema? O cliente se serve à vontade, como é feito? Raquel, você sabe que a gente vive um momento delicado da nossa economia e isso causa um grande impacto para o comércio, porque as pessoas acabam deixando de fazer certas coisas, certos passeios, pela própria questão financeira. Então, com esse buffet que nós montamos aqui, nós conseguimos, de uma maneira democrática, fazer um custo-benefício bacana para o cliente, porque eu entendo que pagar o convite para assistir o artista, que a despesa deles são altas por uma série de questões. Depois pagar um jantar, aí é combustível, Uber, né, estacionamento, isso tudo no custo final fica muito caro. Então, com esse buffet, que as pessoas elas podem se servir à vontade, e sendo por quilo, eu acho que é a coisa assim, eu não acho que é a coisa mais elegante do mundo, obviamente. O serviço à la carte, realmente, ele... Não, mas você tem que deixar o nosso cliente à vontade, ele tá feliz. E é isso que é o interessante, né? Porque daí ele come o que ele quer, a hora que ele quer, o quanto ele quer e o quanto ele achar que é. E aqui nós temos algumas composições italianas, né, 100% italiana. Tudo de qualidade, né, amada? Sim, sempre. Queijos, né, antepasto de abobrinha, de berinjela. Olha que lindo. A sardela, né, que é tradicional. Nosso pão italiano, que vale a pena registrar, não pode faltar. Olha que lindo esse queijo aqui. Maravilhoso. Gente. O nosso pão, Raquel, ele vem da Basilicata, que todo mundo conhece, que a tradição tem 100 anos de história. Então quero mandar um beijo para os meus parceiros e amigos lá da Basilicata, o Vitório, o Ângelo, que também estão com uma proposta maravilhosa lá, vale a pena conhecer. E temos aqui esse buffet. Para quem tiver a fim só de petiscar, de comer alguma coisa mais, né, voltada para queijos e afins. E aí depois... Esse buffet de pratos quentes. Aí é que entra, gente, né? Gente, aí é que entra, né, amada? Olha. Aí nós temos aqui pizza, que não pode faltar, aperitivo, a tradicional brusqueta, polenta frita, batata frita. Um frango à parmegiana. Uns pratos lindos. Um arrozinho, para quem não deixa de comer arrozinho, que sempre tem. E esse penne, quatro queijos. Raquel, depois olha você isso, prova, cara. Que eu vou te falar. Nossa, que eu amo. Senhora. Porém, o carro-chefe mesmo, que não pode faltar nunca, é a lasanha bolonhesa e a berinjela parmegiana. Menina, olha que lasanha linda, deliciosa. Marcela. Deliciosa. E essa aqui é a receita
da avó do Francesco, que não mudou em nada desde que chegou aqui. E as meninas seguem à risca aquilo que ele deixou como receita. E de tempos em tempos, ele passa aqui de surpresa para ver se realmente elas não perderam a qualidade ou mudou alguma coisa. Ô Francesco, amado, em breve estarei com você, viu? Porque eu quero muito conhecer o teu trabalho de perto. Já te conheço de nome, sei da sua fama de excelente cozinheiro. E eu quero te conhecer, a gente vai estar junto em breve, tá, Francesco? Ah, vale muito a pena, viu, Raquel? Você vai adorar. E aqui o cliente pesa, né, Marcelo? Pesa, tem sempre uma das meninas aqui e aí ficam à vontade para... Pra sentar na mesa. É. E ali você tem um palco lindo, né? O palco, isso, onde tudo acontece. Tudo acontece, né, amada? As pessoas hoje estão chegando um pouquinho atrasadas por conta da festa da Querupita, que já começou. Tá difícil aqui, tá... trânsito, mas venham prestigiar a festa da Querupita, que tem um... É muito forte, eu conheço o trabalho social deles, e é com esse dinheiro da festa que eles ajudam as obras que eles têm lá, é creche, com o pessoal... eles têm um trabalho maravilhoso, maravilhoso. Eu trouxe um presente para você, minha amada Marcela, que eu sei que você acredita em Deus. Porque sem ele a gente não é nada, você concorda, né? Então aqui, ó, presente diário. Aqui todo dia, na data do dia, tem uma mensagem para você do Deus maravilhoso que te ama, que o fato da gente estar vivo... Nossa. Já é uma vitória. Já é uma vitória. Então sim. Eu trouxe de coração para você que eu quero que todo dia você esteja lendo, para que Deus esteja presente mais ainda na tua vida, porque Ele te ama muito e Ele quer falar ao teu coração. Obrigada. Amada, vamos assistir esse show? Vamos. Posso assistir? Claro, e comer também, né? Oh, vou experimentar. Que eu quero que você delícias. Dê a nota depois no final. Amada linda, então um beijo no teu coração. Obrigada. E agora com ele, Rogério Martins, lá no palco. Obrigada, Elton John cover, aqui no Itália Mia, da minha querida Marcela Lima. Um beijo a todos e parabéns mais uma vez pelo sucesso. Obrigada. Te amo. Acabei de conhecer a Raquel, que está trabalhando hoje aqui no restaurante da Itália Mia, da Marcela. Muito prazer falar com você, viu? Prazer é todo meu. Que Deus te abençoe ricamente, tá bom? Obrigada. Ela tem um nome lindo, né? Por que será? Uma Raquel é bonita. Outra Raquel, já são duas Raquéis lindas, né? Então, muito, muito prazer de falar com você, viu? Fala do projeto, Raquel, para o público. Oi, boa noite, tudo bem? Um prazer é todo meu, minha xará, Raquel, né? Eu vou falar um pouco aqui do nosso projeto. O projeto foi idealizado pela minha grande amiga, Rubi, né? Ela idealizou esse projeto para que pudesse dar oportunidade de empregabilidade para nós trans, mulheres e homens trans, né, no mercado de trabalho. E é uma equipe para eventos, né? E ela faz essa contratação terceirizada para quando uma pessoa faz o pedido como empresas e diz, ó, tô precisando de 10 pessoas, seja do bombeiro, do segurança, do DJ, da caixa, da recepção. Então ela vê as pessoas qualificadas para poder inserir, não são pessoas fixas justamente para poder estar dando essa oportunidade para todas nós, homens e mulheres trans. Entendi. Eu quero que você passe, Raquel, o contato, o site desse projeto, o Instagram, o telefone, fique à vontade. Tá. A página do Facebook nós temos é Transmissão, com 2S, Transmissão, tudo junto, tá? Como é uma página nova, a gente está fazendo ainda também o nosso site Instagram, mas por enquanto nós já estamos com a nossa página no Facebook e o telefone para contato, né? Para quem quiser poder ajudar e nos contratar para qualquer evento, é o telefone da minha amiga Rubi, é o 93150-5913. Repetindo? 93150-5913. Aí é só falar com a Rubi, a idealizadora do nosso grupo Transmissão. Estamos à disposição para participar de todos os eventos e poder estar colaborando com todos vocês. É isso aí, gente. Se você precisar na contratação de profissionais na área de eventos, você entra em contato com a Rubi, você vai estar ajudando esse projeto, né? Que é tão bonito. E que Deus abençoe vocês e que tudo dê certo para que consigam bastante trabalho, certo? Que Deus te abençoe ricamente, tá? Um beijo grande aqui no restaurante da Marcela, o Sérgio Paulo e a Lúcia, que ambos são da empresa de eventos e promoções. Isso. Dancing Days.
Gente, eu amei esse nome, cara. Por quê? Porque eu vivi muito, né? Dancing Days, nós assistia novela. Lembra aquelas meinhas, soquete? Colorida. Colorida. Ela tem. Que, ó, não, ô Lúcia, que espetava toda a canela. Isso machuca. É porque duro, machucava, é lembra? Duro. Eu não sei o que que tinha, gente, muito prazer. É lurex, né? Lurex. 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 É o tecido que ele é endurecido. Aquilo pinicava. Pinicava. Tem que pôr uma meia embaixo, senão não aguenta. Prazer falar com vocês, amado. Amados, fala da sua empresa. Como é que é a Dancing Days? Bom, ela começou com uma festa dos anos 70, desde 2002, uhum, né? Mas a festa já acontece desde 96. Olha isso. Né? São 22 anos, né? Então ela vai acontecer esse ano no dia 1º de dezembro. Então é uma festa disco, disco, disco. Olha, então não sim, tinha como ser diferente, o nome tinha que ser sugestivo, Dancing, né? Days. Dancing Days, tem a ver com a novela, né? Olha isso. E essa festa vai ser dia 1º de dezembro em que local? Vai ser no Clube Espéria. Gente, tá? Eu vou estar lá, hein, amado? É isso que eu ia falar. Você eu está posso estar? Vocês? Ah, eu quero. Estaremos lá. Gente, que legal. Convidadíssima. Eu quero estar lá. Vou fazer a cobertura. É uma loucura, porque aí nós vamos falar de mais de 1000 pessoas, né? Olha, então nós vamos falar em torno de 1.200 a 1.300 pessoas. Paulo. Só disco. E não tem remix. Aquela não. Coisa de... Aquelas versões modernas, não ruins, mas não. São modernas. Não, isso não existe. Gente. É as versões antigas. Ou seja, o DJ que está ali, Paulo, também é da época. Olha, e para fazer as mixagens, ou ele é da época ou ele não faz. Ele não faz. Vai sambar. Que bacana! E vem cá, me passa os contatos da empresa Dancing Days, porque de repente alguém quer contratar, quer fazer alguma coisa diferente com você. Sérgio Paulo, telefone 997360607. Repetindo? 997360607. Amado, você tá nas redes sociais, Instagram, tem Instagram, Facebook? Facebook. Pode Facebook. Passar. Dancing Days. Dancing Days, olha. Dancing Days, vai. Enfim, facílimo, né? Tá bom? Olha, é um prazer imenso te conhecer. Prazer foi um meu. Beijo. Valeu. Obrigado. Parabéns por essa empresa linda, por esse nome maravilhoso. Prazer, Raquel, obrigada. Querida, a gente espera você lá, tá? Você é muito linda, tá? Eu volto já com a Marcela aqui, ó, direto do restaurante Itália Mia, no show desse maestro lindo, Rogério Martins, o Elton John Cover do Brasil. Não saia daí, olha quantas já. Meninas lindas. Todas lindas. Elas são as garçonetes aqui do restaurante. Gente, são elas que vão servir os clientes hoje nesse jantar maravilhoso aqui do Itália Mia, sob o comando da Marcela, que é a proprietária linda, o show do Elton John Cover, que é o maestro Rogério Martins, talentosíssimo. Eu converso com essa menina bonita, como é seu nome? Lidiane. Lidiane. A Raquel, ao meu lado. Oi. Bonita. Essa bonita aqui. A Dani. A Dani. A Vivi. A Vivi. Eleni. Eleni. Tudo meninas lindas aí. Vocês estão prontas para atender essa clientela hoje? Sim, sim. Sim ou não? Eu desejo que vocês tenham um excelente trabalho. Muito sucesso a vocês. Arrasem aí o jantar. E muito obrigada aí pela recepção. Olha quem está ao meu lado. Ela veio representar a TV Guarulhos. O presidente Fernando Mauro, que não pôde estar presente nesse jantar. A minha diretora linda, minha irmã, amiga, que eu amo, Cássia Franco. Eu estou muito feliz de te receber e aqui eu, hoje. Então, muito. Amada, dá um beijo. Linda, maravilhosa, minha irmã linda. Você que tô é, feliz minha de te ver aqui, saber muito. Nesse jantar que você vem representar a TV Guarulhos, né, amada? Com certeza. Sabe por quê, Raquel? Nós temos um orgulho e um prazer muito grande de ter o teu programa com a gente. Pela qualidade de imagens, pela qualidade do conteúdo. Você pega de uma maneira completa tantas pessoas que estão presentes no ambiente, como também o giro da gastronomia, ou seja, locais diferentes, comidas, hábitos, novidades, enfim, tudo de uma maneira muito completa. E isso faz com que a nossa programação fique cada vez mais enriquecida. Oh, então não poderia ser diferente, ainda mais agora, né? Que está tendo festa aqui próximo, né? E aqui, nesta data, o show do maestro Rogério Martins, ele que é o cover do Elton John. Eu amo as músicas do Elton John. Quem não ama, né? Você vai ver ele cantando. Acho difícil, né? Já me disseram, você fecha os olhos, abre, ele. Como se ele estivesse aqui, imagina, que honra minha, né? E principalmente pelo fato de você ter feito esse convite junto com o diretor Jorge Ferreira, e você é minha irmãzona, né? Eu amo as crianças, é a mãe, o irmão e o padrasto da Raquel, e olha, passamos o ano novo juntos, o Natal juntos, a gente mora perto,
E na TV a gente tá perto, e no coração também tá perto. Então não poderia ser diferente. Ó, você tem que, tem que prometer pra mim que você vai levar o maestro Rogério Martins no teu programa. Com certeza. E eu quero que você fale do teu programa lindo, que ela tá todo dia às 18 horas, ao vivo, de segunda a sexta, no Cidade em Debate, na TV Guarulhos, canal 3 da NET. Fala um pouquinho do Cidade em Debate. Olha, Cidade em Debate é um programa que nós trazemos todas as pessoas que fazem diferença na sociedade, ou seja, que fazem algo que seja benefício para os munícipes da cidade, mas não só Guarulhos, mas São Paulo, convidados também de outras regiões. Então lá nós temos entrevistas com autoridades da gestão pública, do legislativo, organizações, entidades e pessoas que fazem diferença. Professores, líderes de bairro, enfim, todo mundo faz parte. Músicos, artistas. E vai chamar o Rogério Martins. E é lógico que vai o Rogério Martins. E o programa, além de ir pelo canal 3 da NET, também vai ao ar pelo site, assim como o seu, tvguarulhos3.com.br, pelo aplicativo Opera TV, todas as TVs que tem Smart TV que eu acesso à internet, a TV Guarulhos está dentro do Opera TV, você acompanha de qualquer lugar do mundo, né? Uhum. E também através das lives, onde você pode participar, o programa é ao vivo, então a live na página da TV Guarulhos e também do jornal Guarulhos Hoje, que é um jornal de maior circulação na cidade de Guarulhos. Amada, linda. Diretora, muito obrigado por estar aqui, por vir representar Olha, TV. A Raquel já me convidou várias vezes, mas muitas delas eu estou em eventos, tá gravando, ou apresentando, ou sendo convidada, ou sendo jurada, ou sendo qualquer coisa. E eu já lavei. Hoje deu certo, amei. Dá um beijo. Deus te abençoe, tá bom? Eu te amo. Fico muito feliz com o carinho de todo mundo e principalmente com o seu. Amada linda, eu amo você, tá? Eu também. Obrigada por estar aqui. Deus abençoe, viu? Amém, você também. O show internacional, interpretado pelo maestro Rogério Martins. Cover oficial de Elton John no Brasil. Senhoras e senhores, com vocês, Elton John Tribute.
tenho que ir embora. Ah, Raquel, você se divertiu? Eu amei, amada. É muito bom estar com você. Me leva na porta? Levo, levo. Porque eu quero voltar. Sempre. Você sabe que toda vez que você precisar de mim, eu estou aqui à sua disposição. Muito obrigado por você ser a parceira do meu programa, por você estar comigo nessa caminhada. E você sabe, precisou, é só chamar, eu tô aqui. Eu agradeço, você também tem a porta do Itália Mia aberta para qualquer coisa que você queira fazer. É só você me avisar, porque a gente tem que se juntar com gente boa. É? É gente boa com gente boa. E você não é boa, você é maravilhosa. Linda, parabéns, parabéns ao diretor, parabéns a toda a equipe. Estou muito feliz de vocês estarem aqui. Muito obrigada mesmo, viu? Me leva na porta, vamos Levo, lá? Claro, maior prazer. Vamos lá. Muito obrigada. Aê, obrigada a você, viu, próxima, amada? Viu? Linda. Sucesso pra você, tá bom? Eu te amo. Fica com até Deus. Até e até a próxima, um em breve, beijo, tá bom? Breve. Um beijo, fica com tchau, Deus. Tchau. Gente, mas ela é uma graça, né? Puxa vida. Olha, eu amei estar aqui com a Marcela. Eu espero que você tenha gostado desse show maravilhoso com o maestro Rogério Martins. Ele é muito bom, não é? Olha, como eu falei no início do programa, que a sua oração seja: Senhor, me ensine a perdoar, porque eu erro. E como erro. Então, nunca se esqueça, perdoe sempre, porque você também erra, tá? Eu te amo. Um beijo no teu coração. Obrigado pela tua companhia. E eu tenho encontro marcado com você, hein? Você toda sexta-feira, às 22 horas e 30 minutos, no canal 3 da NET, na TV Guarulhos, com reprise no domingo às 15. Na TV aberta, todo sábado, às 23 horas, no canal 9 da NET. E no meu canal youtube.com/giro da gastronomia. Fica com Deus. Até o próximo programa. Que Deus abençoe você e a sua família. Eu te amo, tá? Tchau, obrigado!